Fala aí, meus queridos, tudo trunks? Aqui tudo tranquilo, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal O Cara do TI. Eu sou o Ricardo e muito bem-vindo novamente ao meu canal. Bom, meus queridos, hoje eu quero fazer um vídeo diferente para vocês. Isso, eu quero fazer uma retrospectiva do canal. Isso, quero fazer uma retrospectiva aqui como foi esses 4 meses junto com vocês, beleza? Então, só um pouquinho de edição e tal. Então eu não vou ficar fazendo muito cortes aqui para vocês. E eu queria primeiramente agradecer imensamente a oportunidade que vocês estão me dando e também me aturando, fazendo review, dando dicas, fazendo tutoriais e todas essas coisas. Beleza, meus queridos? Espero que tenham gostado desse período, que no ano que vem tenha mais coisas, beleza? Então eu vou dar aí uma semaninha para eu recuperar as energias e já vim com tudo depois do ano novo aí, né? Ano novo, festas, então a gente abusa um pouco na comida, né? Então, eu queria agradecer imensamente a vocês por essa oportunidade de estar aqui, beleza? Bom, meus queridos, eu queria trazer aqui alguns números, né, do canal para vocês e eu acho que vocês vão ficar felizes, né? De estar fazendo parte desse projeto, né? Eu coloquei projeto do cara do TI, né? Bom, eu vou estar colocando aí na tela, né? Alguns números que vocês me ajudaram. Espero que esse número cresça muito mais. Então, relembrando, são 4 meses, desde o dia 21 de setembro até hoje, beleza? Alguns números que eu quero mostrar aí para vocês. Vamos lá, antes que a bateria acabe. Eu consegui 53 curtidas no Face, né? E com um engajamento de chegando perto de 1000 pessoas, né? No Twitter eu consegui 30 seguidores, é pouco, mas eu acho que vai crescer. E eu consegui no total 2.232 impressões, né? E 55 visitas ao meu perfil. Agora aqui no YouTube, onde tudo isso foi possível, né? Eu consegui até agora 281 inscritos. Eu acho que eu teria mais, né? Não sei se foi erro do YouTube ou se teve algumas pessoas que se inscreveram mesmo, mas eu já tive relato de pessoas que estavam inscritas, né? E depois foram ver e estavam desinscritas. Era para eu estar chegando a 300 inscritos, né? Era para estar, no momento que eu estou fazendo esse vídeo, era para estar com 291 inscritos, mas tudo bem, a gente corre atrás e recupera, beleza? Consegui, que nem vocês estão vendo, quase 22 minutos, né, do pessoal assistindo aqui. Na minha visão, acho que é um número muito bom, né, e eu espero que isso tenha bastante crescimento, né. Consegui quase 5.300 visualizações, né, eu acho isso muito legal. Consegui quase 600 likes e... pasmem, só com 7 dislikes. Eu acho que o meu trabalho está sendo bem feito aqui, né? Então, espero que ano que vem consiga estar aumentando muito mais. E consegui 110 shares, né, pelas redes sociais aí. E também eu queria colocar aqui um númerozinho para vocês. Tive uma média de quase 5 minutos dentro do vídeo. Bom, meus queridos, eu queria agradecer mais uma vez a vocês, todos os sites aí que estão me dando apoio na divulgação e tudo mais. Também queria agradecer aí ao Emanuel, que me deu essa oportunidade, né, para estar lá junto com sempre o update, que também colocou dentro desse projeto o Tecnotech. Se vocês não conhecem, o link vai estar aqui na descrição, beleza? Também agradecer toda a comunidade Linux aí, né, o Gabriel lá da Toca do Tux, o Jonathan do Diolinux, o Madruguedes, deixa eu ver se eu... o Oficina do Tux, o Tux Game. Nossa, tem uma galera aí que tá me dando apoio geral, né? Então, eu quero agradecer e pro ano que vem vai vir novidades. Como eu falei em alguns vídeos, eu vou estar liberando agora essas novidades, então eu vou tentar trazer mais dicas, né? Então, instalação de programa em Linux ou em multiplataforma. Vai ter vídeos sobre notícias, né? Então, ainda estou estudando qual vai ser o melhor dia para estar soltando. E... as reviews, essas não vão parar. Quero ver se consigo expandir aí a... eita, não vou editar, vai com barulho de motoca e tudo. Eu vou tentar trazer reviews de programas, de produtos, se eu conseguir parcerias.
Então, fiquem ligados no canal. Então, vai ter review, vai ter notícias, vai ter dicas, tutoriais, né? Então, o canal vai dar uma bastante agitada. E não esquecem de acessar o meu canal de tecnologia, o Tecnotech. Ele vai estar aqui na descrição. Todo dia sempre está saindo uma notícia lá com curiosidade, alguma notícia de tecnologia em geral. Beleza? Lá a gente aborda Windows, Linux, macOS, mundo geek, né? Então, se sai algum filme ou algum game, pode correr lá que vai estar sempre show. Beleza, meus queridos? Espero que tenham gostado do vídeo. Esse aqui é o último vídeo do ano, beleza? Então, espero que tenham tido um ótimo Natal, né? Um Feliz Natal aí atrasado. Espero que vocês tenham um Feliz Ano Novo daqueles, beleza? E aproveitem bem. E até uma próxima. Aquele abraço, meus queridos. E tchau!